Uma noite inesquecível para quem brilhou em mais uma formatura realizada pela equipe Geocastra Cerimonialista. O evento foi realizado no espaço português, onde 9 formandas do curso de estética puderam realizar o sonho de comemorar com familiares e amigos a grande festa de formatura. Geocastra Cerimonialista, tudo que acontece em uma festa de formatura é sempre combinado entre a empresa realizadora, como por exemplo Geocastra Cerimonialista, e os próprios formandos. Geocastra, é um momento muito importante, é mais uma formatura, um evento promovido pela sua empresa, e a gente, muita gente gostando do que está vendo hoje. Verdade. É, a gente pode ver no rosto dos formandos que eles estão contentes, dos convidados também. E pra gente, enquanto empresa, traz satisfação, né? E a gente sente que o nosso dever foi cumprido. Olha, Geocastra, para se fazer uma formatura tão grande como essa, é preciso uma organização, é preciso uma equipe grandiosa como a sua para planejar tudo isso. E fazer o gosto dos formandos também, né? Sim, o fundamental é escutar o que o formando quer e posterior trabalhar. E de fato, a organização se dá há muito tempo, né? Porque, a exemplo, essa festa a gente tem 2 anos trabalhando para que hoje acontecesse do jeito que eles estavam sonhando e do jeito que elas estavam querendo. Então, de fato, é necessário ter planejamento. Agora, para realizar uma formatura dessa, é preciso, como você falou, tempo, né? Pensando, elaborando, pensando junto com o formando, para que isso chegue no momento desse, no momento do evento, e que dê tudo certo. Sem dúvida. O meu cliente, ele é fundamental, porque tudo que eu faço é com base no que ele quer. E a gente faz várias reuniões para que, de fato, esse momento de êxtase aconteça como ele sonhou. Empresa Geocastra Souza não é só formatura. Outros eventos também? Sim, nós trabalhamos com 15 anos, casamentos, formatura, eventos corporativos. E a gente está na cidade há 5 anos, né? 5 anos eu vivo de cerimonial. E é uma satisfação fazer festa para o povo itaitubense. E a gente fica feliz porque são formandos daqui, mercado de trabalho vai ficar fomentado, está recebendo nesse momento 9 esteticistas e a cidade ganha, a população ganha e nós, né, também. Parabéns por mais um evento. A gente agradece, muito obrigada, curta a festa com a gente. No final, o show ficou por conta de cada uma das formandas, usando sempre a sua criatividade.
Suzano, o que é que você está sentindo nesse momento, nessa formatura com tua família, teus amigos? Um momento importante para você? Oi, Aldo. Boa noite a todos. É um momento de muita emoção, né? Muita alegria. Foram muitos anos de estudo, né? Juntamente com as minhas colegas. Estamos hoje curtindo com familiares e amigos, né? Curtindo esse grande dia tão esperado, que é uma das noites mais esperadas por todos nós, né? Para divertir, brincar, relembrar tudo que a gente passou, né? Durante todo esse tempo. E a gente está muito feliz em estar hoje aqui, vivendo esse grande momento com a nossa família, amigos, as pessoas mais próximas a nós, né? Que fizeram parte de todo esse trajetório com a gente, né? Suzana, organização, a gente está vendo muita coisa bacana, muita coisa bonita aqui. O que você tem a falar da organização do evento? Ah, eu só tenho a agradecer, né, ao pessoal que a gente conversou com a Jo, né, desde o começo. E a gente está muito feliz por tudo que eles fizeram por nós, por toda a correria. A gente é muito grato a eles por todo o apoio, por toda a equipe dele, por tudo que eles fizeram pela gente. A gente está muito feliz com tudo. Parabéns para você. Obrigado, Aldo. Nanera, é um momento especial, essa grande festa de formatura. Como é que está o coração da Nayara quando recebe todo mundo, todos os convidados? Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer a Deus. E eu fico muito feliz por esse momento. É muito importante na minha vida, onde eu também posso estar compartilhando com as colegas de turma. E a jornada de cada uma até aqui. Então, assim, eu quero agradecer também ao cerimonial da Jocasta, que foi uma pessoa, assim, ímpar nas nossas vidas, que organizou tudo para que esse dia pudesse acontecer, esse momento tão especial. Então, eu só tenho que agradecer a Deus e eu estou muito feliz. Agora foi um momento, muitos trabalhos, muitas correrias também. A gente acompanhou você nessa correria toda, Nayara. Mas é gratificante no final, né, É muito gratificante, né? O meu coração, assim, transborda de alegria também. Gostaria de agradecer, né, pela oportunidade que a Rede TV tive lá durante 5 anos, né? Onde o Dr. Diniz me deu essa oportunidade, onde eu pude pagar a minha faculdade durante esse longo período. E hoje eu estou aqui realizando mais um sonho. E graças a Deus, é muito importante esse dia, que vai ficar guardado para o resto da minha vida. Maria, um momento importante, muitas correrias, mas, enfim, a festa de formatura aconteceu, né, Maria? Verdade, Aldo. Foram 3 anos, né, de muito estudo, muita dedicação, e aí no final, a gente aí tendo essa glória, né, coroando com chave de ouro essa grande festa maravilhosa com todos os familiares, os amigos. Importante é isso, né, todo mundo reunido, nessa integração, isso é satisfatório para todos nós, porque a gente olha para trás e vê, poxa, valeu a pena esses 3 anos de muita, né, de muita luta, é isso aí, de muito estudo também. Aí não parou por aqui, né, a gente tem que continuar estudando. Agora, um local muito bonito para receber a família, os amigos. O que você está achando dessa organização da tua festa hoje, Maria? Verdade, esse espaço aqui ficou mais bonito ainda, né? Depois que ele passou por uma ampla reforma, ficou extremamente aconchegante, ficou muito amplo. As crianças estão aqui se divertindo, os familiares, os amigos. Uma grande festa familiar e também de amigos. Isso é muito importante, gratificante. E agradecer a Deus por esse momento e agradecer a você também por essa oportunidade. Parabéns para você e para todas as suas colegas. Obrigada, a gente agradece muito de coração, porque realmente foi uma luta, porque todos os dias você ir para a escola, e principalmente nesse período de pandemia que nós tivemos aí, 2019, 2020, uma pandemia muito forte, muitas pessoas morreram, muitas pessoas, né, que poderiam estar aqui junto com a gente, que não estão mais por conta dessa pandemia. Então a gente aguardou esse tempo para depois fazer essa grande festa e reunir a família aqui em torno dessa grande festa e a nossa alegria de estar coroando, né, os 3 anos de estudo.